Quem foi que falou que você não consegue fazer uma bolsa maravilhosa dessa aqui? Não sabe que eu estou aqui para te ajudar. Então, bora nessa! Olá, criativos! Tudo bem com vocês? Olha só que coisa mais fofa, de linda, que eu vou ensinar para vocês hoje. E é facinho de fazer, gente. Não tem desculpa nenhuma para você já fazer hoje ainda e sair desfilando aí no final de semana com a sua bolsa nova. Já gostou? Joinha para mim, que você me ajuda pra caramba com esse seu joinha. E a lista de materiais e medidas eu vou deixar na descrição desse vídeo. Vamos pra aula? Vem comigo! Essa bolsa, gente, simples de tudo de fazer, pouquíssimos materiais. Você vai precisar de um corte para o forro e um corte para o tecido principal de 50 por 50 cortado duas vezes, tá? Ó, dois para o forro de 50 por 50 e dois para o tecido principal de 50 por 50. Vai precisar também de um viés para a gente fazer o acabamento. E uma alça, que eu tenho a alça chique, tá? Uma alça pronta. Você pode também fazer a alça do tecido, se você preferir. Esse meu tecido aqui, ele é um tecido maravilhoso, de um artista plástico muito querido aqui. E ele tem esse barrado aqui. Então, eu vou aproveitar esse barrado aqui para fazer a minha alça, tá? Então, eu cortei um pouquinho maior, que eu vou destacar esse barradinho aqui para eu aproveitar na minha alça. Então, gente, é só isso de material que a gente vai precisar. Duas vezes no forro, duas vezes no tecido principal, viés e alça, tá bom? Bora para confecção. Bom, estou aqui com meus quatro quadrados cortados, tá? E a gente vai trabalhar com a costura francesa, gente. Então, a gente vai fazer o sanduíche pelo lado direito, ó, colocando, né, os direitos pro lado de fora. E o forro aqui no meio, fazendo o sanduíche, ó. Então, eu tô com o direito de um lado, os dois forros e o direito aqui por cima, do outro lado aqui por cima, tá? E a gente vai passar primeiro agora uma costura de pezinho de máquina, fazendo um U aqui, ó. Deixando essa parte aqui de cima, tá? Se o seu tecido tiver direção como o meu, ó, tá vendo aqui o pássaro tá virado para lá. Então, aqui é a parte de cima. Então, eu vou deixar essa parte de cima sem costurar. Vou costurar somente esse U, esses três lados, tá bem? Um pezinho de máquina, já volto. Belezinha, costurei aqui. Então, tá tudo costurado, ó, tá tudo juntinho aqui. O que que eu vou fazer agora? Eu vou dar uma refilada para ficar bem próximo à costura, tipo uns 2 milímetros próximo à costura aqui, ó. Mas tem que tomar cuidado para não cortar a costura. Então, eu vou cortar bem próximo, ó, sem cortar a costura, tá? Vou fazer esse refile a toda a volta aqui da minha costura. Refilei, vou virar para o avesso. Acertar muito bem essas pontinhas aqui, ó, para que ela fique bem certinha. As costuras também. Nesse momento, eu gosto, gente, de passar um ferro para puxar mesmo essas costuras, ó, bem para fora. Passo um ferrinho aqui para sentar bonitinho, para depois a gente ir para a segunda costura, tá? Ok, amores, aqui na máquina eu gosto de usar essa ferramentinha aqui, que é um ímã magnético, tá? Que a gente pode usar para delimitar a margem de costura.
ok? Então, aqui, a gente vai ter que passar uma costura de 1 centímetro, tá? Aqui, ó, de 1 centímetro de margem. Então, eu venho com o meu ímã, posiciono aqui na minha máquina, ó. E eu sei que aqui eu tenho 1 centímetro certinho, quer ver? Aqui eu vou margear o meu tecido nesse ímã e a costura vai ficar retinha de 1 centímetro por toda a minha peça, tá? Depois eu vou deixar aí no, na descrição o link de onde eu comprei esse meu ímã, se você não tem, né? Se você quiser adquirir, ele é bem baratinho, não custa caro não. Comprei na Shopee e ele me atende super, ele me ajuda pra caramba aqui, tá bom? Então vamos lá, ó, vou passar agora esse pezinho de máquina de 1 centímetro. Prontinho, aqui a gente vai ter que fazer uma profundidade nessa bolsa. Você pode fazer como caixinha de leite, né? Marcando aqui a caixinha de leite, corta e depois vira e costura. Mas como eu tenho aqui camadas, ó, eu acho mais interessante a gente trabalhar com um volume menor de tecidos aqui. Então, o que eu vou fazer? Eu vou marcar aqui, ó, 6 centímetros. Ó, 6 centímetros de cada lado, 6 aqui e 6 aqui, e vou simplesmente dobrar nessa marcação, ó, dobra aqui, tá? Coloco alfinetes aqui pra segurar. E agora eu vou à máquina e vou costurar em cima dessa costurinha que já tem aqui, ó, da margem, tá? Só nesse pedacinho aqui pra fazer a nossa profundidade. Ok, ó, já tá presinho aqui, então a minha profundidade já está criada. Agora eu vou dobrar aqui ao meio, vou encontrar esse meio aqui, um piquezinho. E aqui, gente, eu vou marcar, eu vou posicionar um molde meu em forma de U, tá? Meio do meu molde. Esse molde você vai encontrar no link aqui na descrição, tá bom? Se você tiver alguma dificuldade para criar aí o seu molde, você pode baixar esse molde no link que eu vou deixar aqui na descrição do vídeo, tá bom? Então, ó, marco. Marquei, vou recortar aonde eu marquei, de todas as partes, ok? E você, tá gostando da aula? Então já se inscreve nesse canal, gente. Assim você não perde nada, ativando o sininho também. Já se inscreve e ativa o sininho agora. Prontinho, eu tenho essa abertura aqui. Agora, a gente vai costurar o viés nessa abertura. Eu tenho aqui o viés pronto, você também pode fazer o viés com o tecido, se você preferir, tá? Usar até aquela ferramentinha que eu já mostrei aqui no canal pra vocês, que é super legal também. Mas aqui eu vou usar esse viés pronto, tá? E eu vou só posicionando ele aqui e vou passar uma costura aqui, ó, desse lado e desse outro lado também, tá? Vamos pra máquina. Olha lá, minha gente, pulão do gato aqui, hein? Antes de passar o viés, costure bem na pontinha, ó, para unir os dois tecidos. Assim você garante, como eu tô usando, inclusive, né, um viés fino, não é o viés largo, você garante que ele vá realmente
unir os dois tecidos. Então, passe essa costurinha aqui, ó, bem na pontinha, para que o viés faça só o acabamento depois, tá? Fica bem legal. Beleza? Feito isso, agora eu venho com viés, só para fazer o acabamento dessa costura aqui. Ó, e abraço ele aqui, tá? Prontinho, olha lá, que lindeza. Prontinho, gente, agora a gente vai abrir aqui as laterais. Nós vamos fazer duas dobrinhas aqui, ó. Uma dobrinha de 1 centímetro e uma segunda dobra de 5 centímetros. A gente vai dobrar 5 centímetros, que é o suficiente para passar a nossa alça aqui. Então, nós vamos para a máquina fazer essa bainha aqui, né? Como se fosse uma bainha, ó. Dobramos 1 centímetro e a segunda aqui com 5. Vamos passar uma costurinha aqui para depois a gente usar esse canal para passar a nossa alça. Então, a gente faz nesse lado e nesse outro lado aqui também, ó, tá? Vou lá fazer, já volto. Laterais já costuradas, né? Feitas aqui os nossos túneis para passar a nossa alça. Vamos virar essa bolsa maravilhosa aqui para o direito. Caixinha de leite prontíssima. E aqui, gente, a gente vai passar a nossa alça aqui, ó. Ó, a minha alça eu forrei aqui com o tecidinho, né? Que eu falei para vocês. E aí eu venho e vou passar ela aqui pelo nosso túnelzinho, nosso canal que nós criamos aqui, tá? Aqui vai ficar grossinho? Vai ficar grossinho. Então, cuidado com essa parte aqui, tá? A junção das costuras aqui vai ficar bem grossinho. Então, vai devagar que vai, tá? Não tem nenhuma dificuldade, ó. Passei por uma, pelo um lado, vou passar pelo outro. Vou ajeitar aqui porque encontrou aqui as duas costuras, mas ela vai, ó, muito facilmente. Se a sua alça for só de tecido, você pode usar o passador, tá? Para fazer essa passagem aqui. Aqui, olha, eu vou dar uma cruzadinha nelas e vou fazer uma costura quadradinha aqui para segurar, tá? Para fazer o fechamento das alças. Olha lá, passei aqui, ó, um quadradinho para fechar, ó, fica bem reforçada. Agora a gente joga essa parte aqui para dentro. Minha gente, olha só que bolsa mais maravilhosa que está nascendo aqui. Tcharam! Olha só que lindeza, gente, fala sério. Não é fácil de fazer? Agora eu quero que você me conte aí, o que você achou? Você vai fazer ou não vai? Hã? Já comenta aí pra mim se você ficou entusiasmada com essa bolsa linda e se você vai fazer, porque ela ficou maravilhosa. Já manda lá pras amigas que adoram uma novidade também, uma costura criativa linda dessa. E um beijo no seu coração! Eu te espero no próximo vídeo!